Cresci no alto desse morro, num barraco sem luz elétrica e água encanada. Éramos 9 filhos. A vantagem de ter uma família grande é que, sem muito esforço, já dá para fazer um time de futebol. Aos domingos, eu ia religiosamente à missa e ao campo. Eu nasci na divisa entre Minas Gerais e Espírito Santo, mas me criei nesse canto de mundo chamado Mucuri. Ainda moleque, eu recebia todo tipo de convites dos meus amigos. Logo cedo eu aprendi a beber, a fumar e aonde ficavam os lugares bons para ir dançar. Essa é geralmente a opção de diversão para quem cresce num bairro pobre. Um dia, recebi outro tipo de convite. No cartão dizia: a vida em sua morte. Aquilo me chamou a atenção, mas eu quase não fui à primeira reunião. Chovia muito e eu não queria andar pelas ruas alagadas. Mas levantei do sofá e fui ver do que se tratava aquele convite. Os slides me fascinaram. O sacrifício de Jesus me comoveu. Comecei um curso bíblico que se chamava Encontro com a Vida. E aos 13 anos eu me batizei. E essa foi a oportunidade que eu tive de passar da morte para a vida. Meus amigos não tiveram a mesma sorte. A droga levou a todos. Uns morreram como usuários, outros como traficantes. Um dia me encontrei com aquele que é o caminho, a verdade e a vida. E ele me deu a chance de ensinar o que aprendi a outros. Participar através da Novo Tempo do envio mensal de mais de 30 mil estudos bíblicos e ter a oportunidade de conversar através da TV com 70 milhões de pessoas do Sudeste é bem mais do que um trabalho para mim. Sei que um simples convite é capaz de proporcionar uma mudança na vida de quem quer uma oportunidade. Por isso, no que depender da Novo Tempo, custe o que custar, esse convite vai chegar aonde quer que for. Obrigado, anjo. Você nos ajuda a chegar aos extremos, fazendo de quem está tão distante o nosso próximo. Onde a esperança toca, ela transforma. Ela não deixa mais do mesmo jeito, não é, pastor Toninho? É verdade, Teru. E como é bom ouvir um pouquinho mais o nosso colega, pastor Arilton. O que que aquele garoto lá de Mucuri tem a ensinar aos telespectadores da Novo Tempo, liderando também, né, pastor Arilton, a nossa escola bíblica? Para mim é um sentimento de gratidão e muita emoção, porque quando ainda juvenil, com 13 anos, eu recebi em casa estudos com o meu trabalho enviando hoje. E eu me lembro que o primeiro deles chamava-se Encontro com a Vida. Esse foi o primeiro estudo que eu fiz, ainda juvenil. E depois de mais de 30 anos, eu ainda tenho ele lá em casa, bem guardadinho. Esse convite que apareceu no vídeo é o primeiro convite que eu recebi da Igreja Adventista, convidando para uma semana especial. E eu me lembro que eu acordava bem cedo, pastor Toninho e Teru, naquela ocasião, porque a Novo Tempo estava na Rede Gazeta e era o primeiro programa que entrava no ar. Eu acordava de manhã cedo, ligava a TV, ainda naqueles chuviscos, e quando dava 6 da manhã, entrava no ar o programa Encontro com a Vida. E eu nunca imaginava que um dia eu teria a oportunidade, o privilégio de estar aqui na Novo Tempo e participando do envio de milhares de estudos para que outras pessoas conheçam a verdade, como um dia eu conheci também. É a tecnologia que nos proporciona histórias como a sua e de tantas outras. O que transforma uma vida não é a eloquência de um pregador, não é um cenário bonito, não é uma iluminação, uma imagem. O que transforma uma vida é a palavra de Deus aberta, é o poder que emana
da Bíblia que leva o amor e a graça de Jesus Cristo e que alcança um coração. É por isso que a Novo Tempo prepara estudos bíblicos e os envia gratuitamente, para que todos ao redor desse país com tantos extremos possam conhecer a graça e o amor de Jesus Cristo. Se você já sente em seu coração que é um anjo da esperança, entre em contato com a família Novo Tempo, 0 operadora 12 21 27 30 30, você vai falar com algum atendente, vai ser bem atendido, seja anjo. E olha, a sua ajuda pode transformar a vida como de alguém como o Alan, que teve um começo difícil, uma vida de crime, de droga, e acabou indo parar na prisão. E lá na prisão, sem voz, no escuro, sozinho, ele recebeu uma correspondência, algo que nem está em moda muito hoje, mas que trouxe transformação. Acompanhe essa história. Tem um ditado que fala que se faz, aqui se paga, né? Eu fui roubar, então eu acabei praticando crime, aí entrei na prisão, perdi a liberdade, perdi o direito de falar, porque o preso não tem voz. Meu pai morava numa favela, num lugar que é... não, um lugar bem à vista da sociedade, né? Mas foi lá que foi a minha infância, então eu fui pra lá. Nesse lugar eu tive contato com tantas outras coisas, assim, e aí foi onde eu comecei a... ingressei, né, a minha vida no mundo. Comecei a conhecer, fui conhecendo aos poucos a droga, a bebida, e aí fui me ingressando cada vez mais, entende? É, passei por uma fase ruim na minha vida, meus amigos me abandonou e tudo mais. É, sofri um atentado também em 2005, né? Fui alvejado três tiros, no caso, fiquei internado, fiquei ruim. E mesmo assim eu não mudei, né? Continuei. Então eu acabei praticando crime, né? Artigo 157. E fui indiciado por esse artigo por 6 anos e 2 meses. Então, lá dentro eu pude conhecer o verdadeiro sentido do mundo que eu estava vivendo. Porque aqui fora estava fácil, até onde podia levar. Mas lá dentro não, quando eu perdi a minha liberdade, né? Me tornei líder de uma organização, no caso que age dentro e fora. Depois de 2 anos que eu estava lá dentro, eu invadi o sistema, dei fuga, né? Então eu saí mediante a fuga e aí eu fiquei foragido. Vim capturado novamente, fiquei 5 meses foragido. E aí eu fui para o CDP, no caso de São José dos Campos. E de lá para a penitenciária de Potim. Mas no CDP de São José dos Campos, eu já tive contato com uma pessoa que, no caso, que estudava com a Novo Tempo. Conforme eu estava aprendendo com ele ali, ele propôs, ele falou assim, olha, eu posso mandar o seu nome e arrumar um estudo para você com a Novo Tempo. Eles mandam, eles dão atenção. A verdade é assim, na primeira vez que eu mandei a carta, eu nem achava que ia ter resposta. Eu simplesmente escrevi lá, mandei, assim por mandar, sabe? Mas realmente eu queria fazer. Mas eu fiquei pensando assim, pô, o que vai dar ouvido, né, pro preso, né? Mandei uma carta achando que não ia ter resposta, mas depois de algum tempo veio a resposta. 30 dias depois, mais ou menos, quando eu menos esperava, chegou. Tinha a revista, e aí tinha uma carta, no caso da Novo Tempo, né? E eu me senti diferente ali, sabe? E aí eu comecei a estudar. E aí quando eu pude compreender um pouco, eu percebi o quanto Deus me amava. E justamente quando eu percebi isso, eu, sabe, veio aquela frase na minha mente, aquela coisa na minha cabeça, assim, de que nunca é tarde para recomeçar, né? Apesar dos pesares de tudo que eu vivi na vida, mas eu estava vivo, eu estava vivo. Então, poxa, por que não viver, né? E através desses estudos, graças a Deus, eu fui mudando. Dia 6 de abril, agora desse ano, 2017, eu ganhei o indulto, que no caso é conhecido como perdão de pena. Então, a minha pena ela foi perdoada pela justiça, né? Dia 6. E aí eu saí. E... no caso, eu trouxe comigo todos os envelopes que tinha no Novo Tempo, os livros que estavam comigo, eu não deixei nada para trás. Porque eu acho que é uma lembrança assim que eu nunca mais vou esquecer. É como eu falei, né? Um dia eu me senti amado, entendeu? São sentimentos que antes eu não tinha conhecimento, né? Eu desconhecia. E eu achava assim que
como que alguém ia amar eu a mim da forma que eu era, né? E a Novo Tempo foi isso na minha vida. Ela me amou sem nem me conhecer. Então acho que se a Novo Tempo não tivesse chegado na minha vida, eu não seria essa pessoa que eu sou hoje. Eu gosto de dizer que a nossa escola bíblica é o coração do Novo Tempo. Ela pulsa forte, ela nos motiva, nós que trabalhamos aqui. Vocês perceberam que ele não assistiu a TV, ele não ouviu a rádio, mas ele mandou uma correspondência e recebeu um estudo bíblico que você, Anjo da Esperança, patrocinou. E ao ler a Bíblia, ao estudar a Bíblia com o apoio de um estudo bíblico preparado pelos nossos pastores, ele foi alcançando a liberdade que ele desejava, a liberdade dos pecados, a liberdade que alcançou o seu coração. Você gostaria que mais histórias destas fossem contadas? Por que que você não liga agora? Faça parte desse ministério, faça parte da família Novo Tempo, ajude a nossa escola bíblica a preparar mais estudos e a enviá-los gratuitamente para milhares e milhares de pessoas que estão necessitando ouvir a palavra de Deus. E para confirmar essa história, nada melhor, pastor Arilton, que receber aqui o nosso amigo Alan. Alan, seja muito bem-vindo ao palco do Anjos em Ação. Alan, que alegria poder receber você aqui no Anjos em Ação, ouvir um pouco da sua linda história. Eu queria fazer uma pergunta para você. Você em algum momento disse que a Novo Tempo, quando ainda não conhecia você, ela já amou você. O que significam para você essas palavras? Realmente, quando eu vi que tudo estava perdido, né? Assim, na minha mente veio assim, tá tudo perdido, né? Porque é o lugar onde você veio parar. Essa foi a vida que você escolheu. Foi o seu caminho, foi a sua liberdade que você quis. E aí eu fui parar ali. Então, somente a minha mãezinha estava do meu lado. E aí eu vi que, sabe, nada mais importava. E foi onde eu percebi que alguém me amava. E eu não conhecia esse alguém. E muito menos eles me conheciam. Porque ali atrás das grades, muralhas, ali, sabe, ser esquecido pela sociedade, até mesmo seus familiares, seus amigos, você se vê perdido ali. Quando não há uma esperança, não há uma saída. Ali, sim, eu pude ver que alguém se preocupava comigo, cada vez que chegava uma correspondência para mim ali. E sabe por que, Alan, que sempre chegou essas correspondências que tanto abençoaram sua vida? É porque nós temos Anjos da Esperança. E talvez você não saiba, nós recebemos semanalmente aqui centenas de cartas como a do Alan. E nós temos aqui algumas servidoras como a Rose, que é responsável por abrir carta por carta, ler linha por linha e depois enviar uma resposta personalizada. E olha o carinho, pastor Toninho, que ele teve com os cursos que ele recebeu. Nós louvamos a Deus por isso. E sabe por que ele teve acesso a esse material? Porque nós temos o apoio dos Anjos da Esperança. Então, se você não é um anjo ainda, se torne agora. Pegue o telefone e ligue para nós. 0 operadora 12 21 27 30 30 e vamos ajudar a levar liberdade para tantos que precisam. O Alan falou de amor. Ele foi amado por você também, Anjo da Esperança. Por nós aqui da Novo Tempo, pela equipe da Escola Bíblica, que preparou com tanto carinho esse estudo que o alcançou lá na prisão e trouxe a liberdade para a sua vida. 0 operadora 12 21 27 30 30 é o número que você vai ligar agora para que a Escola Bíblica continue trabalhando e muitas pessoas possam estudar a Palavra de Deus. Vamos louvar aquele que nos ensinou a amar, aquele que nos deu o dom do amor, o Filho do Homem, o Senhor Jesus Cristo. Vamos agora louvar com Arte Trio. Seja você também um anjo da esperança. Ligue agora, 0 operadora 12 21 27 3030.
dor que passou meu rei e meu senhor, sempre o adorarei com amor. Eu não mereço tanto amor, eu não sou digno do seu perdão. Que passou meu rei e meu senhor, sempre o adorarei com amor. O filho exaltar, levantar a minha voz só pra dizer: livre eu sou. Eu não mereço tanto amor, eu não sou digno. Te adorar, pra te adorar, pra te adorar.